Olha o Ronaldinho de novo, chegou na grande área para limpar o lance, para pintar um golaço, gol de Ronaldinho! Eita, quem fez esse gol? Quem fez? Eu quero saber quem fez, quem fez! Ronaldinho! Foi Ronaldinho! Ronaldinho faz a festa no Rei Pelé! Ronaldinho, camisa 10, David! David, invade o campo, David! O bruxo tá solto, no banco! Eu tenho medo de bruxo! Ai, eu tenho medo de vai, bruxo! 3 contra 1, Reninho tá pedindo a bola pra ele! Vai colocar na frente! E limpou, sobrou pra Ronaldinho! Pra vai, pintar, vai. Passou, passou! Meu Deus! Ah, não, gol! Não! Ronaldinho pra fazer o quarto gol. Ô, Vidalan, 4-0, dá pra virar, não dá ainda. Que bola é essa do Beninho pra Ronaldinho? Que é isso? Pra pintar de novo um gol, um golaço, Que golaço! Ah, não, não. Golaço! Humilha não, Ronaldinho. Que isso, não, Ronaldinho não. Gaúcho? Que golaço, Ronaldinho! Esse eu não vou dormir em casa. Esse eu não dou. Que golaço do Ronaldinho! Esse eu vou ficar vendo a noite inteira. Ronaldinho Gaúcho aplaudindo de pé no Rei Pelé. De novo, na tela, pra você ver. Olha o Ronaldinho de cavadinha pra cobrir o Ian.